Pega pra você aí, galera. Tem coragem? Tem que segurar assim na moralzinha aí, mano. Aí, o balão é 5 com uma reta. Turma, Mosaico e Sandu. Estamos aqui próximo a Angora. Aproximadamente 170 metros de letreira. Agora vamos torcer para dar tudo certo. Aí soltou a primeira. Não, mas tá lá. Ó. Por quê? Tem roscado aí? Aí, vai, Paulo. Abre todos os baratos. Tem muita gritaria. Eu vou fazer uma palestra.
Número 1 Arenaico.